você está certo, não é normal. Já está mais do que na hora de você virar a página da história e olhar direito pra ver o que é real. Se vai valer a pena dizer então, diga. Se não, pare um pouco pra não se arrepender. Os sinais estão aí em toda parte, Jesus vai voltar. Os sinais estão aí em toda parte, nos murais e nos jornais. No rádio nunca mais tocou aquela canção que diz: cê valeu. Pelejando, oh Jesus, ser valente. Nunca rejeitando a cruz, ser valente. Pelejando, oh Jesus, ser valente. Nunca rejeitando a cruz. O que adianta eu ganhar um lindo troféu aqui e ser capa de revista, ser chamado de cantor, relógio não para. Eita, Deus poderoso, Deus maravilhoso. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, paz do Senhor Jesus. Deus abençoe sua família, sua casa, sua saúde, a saúde de toda a família. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu amor. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, família Pão da Vida. Hoje é 5. Dia 5 de outubro de 2023, quinta-feira. Isso, foi uma bênção. Foi. Eu queria falar aqui que hoje nós vamos ter o segundo dia da campanha Profetize em Nome de Jesus e o culto de ensino da palavra na Igreja Pão da Vida hoje, a partir das 7 horas da noite. E a campanha Profetiza no Pocinho de Jacó, pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró, a partir de meio-dia. Amor, nós vamos falar hoje sobre a obra de Deus. Você está ouvindo esse hino aí? Esse hino é Marilda Calisto, que hoje está morando na Irlanda do Norte, cantando capa de revista, galardão ou capa de revista. Ela está cantando exatamente uma coisa que nós sabemos que existe, amor, que é pessoas que estão na obra de Deus, não para ganhar o galardão da salvação, as bênçãos de Deus, mas estão por capa de revista, quer dizer, querem ser famosos. Está existindo muito isso hoje. É sim. Nós vamos ler alguns versículos bíblicos antes da oração. Nós já queremos pedir a você que se inscreva aqui no canal, dê o seu like, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis, pelo menos com 10 pessoas, para fazer a obra de Deus crescer. E tem recompensa para os que compartilham. Quando você dá o seu like, você está dizendo que ama Jesus, que gosta de ouvir a palavra dele. Muito bem, amados. Obra de Deus. Trabalhar para Deus deve ser visto como um privilégio. Isso, não resta dúvida. E não como uma obrigação. Deus não se alegra de pessoas que não gostam de trabalhar, porque a preguiça é condenada na Bíblia Sagrada. Mas a verdade é que trabalhar para Deus não significa que você não pode ter um trabalho ou um emprego secular. Mas significa que em tudo que você faz, seja qual for o seu trabalho, você deve glorificar a Deus no local que você trabalha. Nós somos chamados para ser sal da terra e luz do mundo. Ou seja, nós devemos ser um exemplo para todos que estão conosco, no trabalho, na escola, na casa, onde você estiver. Em tudo que fazemos para Deus, a nossa motivação deve ser o amor, porque não somos apenas servos de Deus, mas Jesus nos chama de amigos. E graças a Jesus Cristo, nós somos também chamados de filhos de Deus. Nós vamos aqui ler alguns versículos bíblicos que vão falar sobre a obra de Deus. Veja Colossenses capítulo 3, versículos 23 e 24. Tudo o que fizerem, façam de todo o coração, como para o Senhor e não para os homens,
sabendo que receberão do Senhor a recompensa da herança. É a Cristo, o Senhor, que vocês estão servindo. Esses versículos de Colossenses 3 servem exatamente para todo crente que congrega numa igreja e faz as coisas pensando em agradar o pastor. Eu faço porque o pastor precisa, eu faço porque o pastor me trata bem, eu faço. Não, faça para Deus. A palavra está dizendo: faça de todo o seu coração como para o Senhor. A obra não é de Deus. Então aquilo que nós estamos fazendo é para Deus. Vamos ver o que foi que o apóstolo Paulo escreveu, inspirado pelo Espírito Santo, em Filipenses 2, 12 a 16. Assim, meus amados, como sempre vocês obedeceram, não apenas na minha presença, porém muito mais agora na minha ausência, põe em ação a salvação de vocês com temor e com tremor. Pois é Deus quem efetua em vocês tanto querer quanto realizar, de acordo com a boa vontade dele. Façam tudo sem queixas, sem discussões, para que venham a se tornar puros e irrepreensíveis, filhos de Deus, inculpáveis no meio de uma geração corrompida e depravada, na qual vocês brilham como estrela no universo, retendo firmemente a palavra da vida. Assim, no dia de Cristo, eu me orgulharei de não ter corrido nem me esforçado inutilmente. Quando ele diz: no dia de Cristo, eu terei orgulho de não ter me esforçado inutilmente, ele está dizendo: eu verei vocês na glória. Aleluia. Vocês estarão comigo no arrebatamento da igreja. Aqui Paulo está dizendo que nós devemos viver como filhos de Deus. A gente vê muito na obra de Deus algumas pessoas que dizem: ah, eu estou carregando cadeira, só eu carrego. E abandona o trabalho, porque acha que só ele que faz. Meu amado, minha amada irmã, se algumas pessoas foram chamadas e não desempenham suas funções, e somos nós que fazemos isso, devemos ter prazer. Aleluia. Em fazer, porque o galardão é nosso, a recompensa é nossa. Deus está vendo quem faz e quem não faz. Então você não tem que se preocupar com quem vai fazer, com quem não vai fazer. Você deve se orgulhar e agradecer a Deus porque você está fazendo. Isso é que é importante. Eu não posso fazer a obra de Deus apenas porque alguém está fazendo, amor. Eu tenho que fazer porque eu tenho prazer em servir a Deus. 1 Tessalonicenses 4, versículos 11 e 12. Esforce-se para ter uma vida tranquila, cuidar dos seus próprios negócios e trabalhar com as próprias mãos, como nós o instruímos, a fim de que andem decentemente aos olhos do que são de fora e não dependam de ninguém. Paulo está dizendo que nós não devemos ser pesados. Aleluia. Porque tem pessoas que se encostam nas igrejas somente para usufruir do que a igreja pode lhe dar. Aquelas pessoas que são oportunistas, elas estão sempre perto da igreja porque a igreja ajuda, porque a igreja faz isso ou faz aquilo. A palavra está dizendo que não tem galardão para essas pessoas. Porque qualquer pessoa pode enganar você, enganar a mim, enganar a pastora Jossanete, mas a Deus engana? Não. Então, se alguém se aproxima da obra de Deus apenas para usufruir, são culpados desse pecado e prestarão contas com Deus. Aleluia. 1 Coríntios 3, 9. Pois nós somos cooperadores de Deus, vocês são lavouras de Deus e edifícios de Deus. Ele está falando exatamente Aleluia. Isso. Nós somos cooperadores, nós estamos ajudando o Senhor Glória na salvação das almas. E vocês é a lavoura, é as almas que precisam ser salvas e nós estamos aqui para trabalhar. Olha aqui Efésios 2, 10. Porque somos criação de Deus, realizada em Cristo Jesus, para fazermos boas obras, a quais Deus preparou antes para nós as praticarmos. A palavra está dizendo que Deus prepara todos Aleluia. Nós para as boas obras. Se quem vai fazer ou não vai fazer, quem faz ganha o galardão. Lá em Jeremias 17, Deus diz: eu venho trazendo comigo meu galardão para dar a cada um de acordo com as suas ações. Ou seja, de acordo com aquilo que fazem para Deus.
Veja, por exemplo, Marcos 16, 16, o que foi que Jesus falou? Quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crê será condenado. Esse quem crê e for batizado será salvo, e quem não crê será condenado, aqui está chamando a nossa atenção especialmente para uma coisa importante, amor. Sabe o que é? É que quando as pessoas conhecem a Deus através de nós e são batizados, nós fomos usados para salvar a vida deles. Aleluia. E se alguém estava pronto a receber a palavra de Deus, e eu ou você, ou seja quem for, mesmo tendo a oportunidade de ter pregado, não pregou, o sangue dessa pessoa vai ser requerido. Aleluia. De quem praticou exatamente isso. Cruzou os braços. Eu mesmo não vou fazer nada, não. É? Ah, pois então Deus vai cobrar de você isso um dia. Mateus 28, 19. Portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Olha a ordem imperativa de Jesus Cristo. Portanto, vão. Ele não está dizendo, eu peço que vocês vão, vocês vá. Não. Ele está dizendo, vão. Ele está mandando, como ide e pregai o Evangelho a toda Aleluia. Criatura. Aleluia. Ele está comissionando cada crente, cada um de nós, homens e mulheres, a fazermos exatamente isso, sermos discípulos de Jesus Cristo, seguidores, ganhando almas para o reino dele, para que essas pessoas sejam batizadas e salvas pelo poder do sangue de Jesus Cristo. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 10. Aleluia, pois todos nós devemos comparecer perante o tribunal de Cristo. Olha aí. Para que cada um receba de acordo com as obras praticadas por meio do corpo, que sejam boas, que sejam más. Está vendo aí? Aleluia. A palavra de Deus dizendo que todos nós vamos comparecer diante de Deus. Esse comparecer é para sermos julgados no grande tribunal de Cristo. E nesse tribunal de Cristo não tem ajeitadinho, não tem corrupção, não tem apadrinhados. Aqui, o justo juiz, o Senhor, nos julgará naquele dia. E a gente só vai receber aquilo que nós realmente temos. Tiago, capítulo 1, versículo 22. Sejam praticantes da palavra e não apenas ouvintes, enganando vocês mesmos. Ou seja, escute a palavra e pratique. Ou seja, coloque em prática na sua vida. Não adianta nada você ser um crente, está na igreja, muitas vezes bíbliazinha debaixo do braço, até lê a palavra, mas não pratica. A palavra está te ensinando a ser crente, mas você não é crente. A palavra está dizendo aqui que você e quem assim faz está enganando a si mesmo. E olha, tem muita gente assim, que escuta a palavra, até ama escutar. Nossa, como é bonita a palavra de Deus, olha, que coisa linda, mas não pratica nada. 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 15. Procure apresentar-se a Deus aprovado, como obreiro que não tem do que se envergonhar e que maneja corretamente a palavra da verdade. É, procure apresentar-se como obreiro aprovado. Aprovado por quem? Por Jesus. Quando a palavra fala, procure apresentar-se, está dizendo, procure estar diante de Deus, ouvindo a palavra e praticando-a para que não seja condenado. É isso que está falando. Olha aqui Gálatas 2,16. Sabemos que ninguém é justificado pela prática da lei, mas mediante a fé em Jesus Cristo. Assim, nós também cremos em Cristo Jesus para sermos justificados pela fé em Cristo, e não pela prática da lei, porque pela prática da lei ninguém será justificado. Por quê? Porque a lei é rigorosa. Aleluia. A lei mosaica, ninguém conseguiu passar por ela e ser aprovado. Ninguém. Por isso que Jesus disse, eu não vim abrogar a lei, eu vim cumpri-la. Aleluia. Porque ele foi o único que cumpriu, porque está escrito em Hebreus que ele, Jesus Cristo, em tudo foi tentado. Aleluia. Mas em nada pecou. Então nós sempre sabemos que existe por parte de todos nós e para todos nós a graça redentora de Deus, o favor imerecido, senão nós não seríamos alcançados pela salvação. Se estivéssemos debaixo da lei, já seríamos malditos e condenados.
2 Coríntios 9, 8. E Deus é poderoso para fazer que toda a graça lhe seja acrescentada, para que em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem toda boa obra. Transbordem. Aleluia. Ou seja, seja crente que as pessoas vejam o amor de Deus transbordar na sua vida. Glória a Deus. Amados, servir a Deus é um privilégio muito grande. E muitas pessoas pensam assim: para mim servir a Deus, eu tenho que pregar a palavra, eu tenho que louvar. Não, irmãos. O dizimista, o ofertante, ele está servindo a Deus. Ele não está ali pregando, mas ele está mantendo quem prega. Muitas vezes, eu digo muito para os irmãos que abençoam a obra da casa do Pai, abençoam o trabalho da Pão da Vida, eu digo muito para eles assim: olha, vocês às vezes pensam que não estão fazendo a obra somente em abençoar a obra. É um engano, porque na verdade vocês estão fazendo a obra. A obra está sendo realizada. Quem contribui com a obra é como se estivesse presente. Aleluia. Porque tem o crente que está na linha de frente, os que são chamados para servir, mas os que são chamados para servir, se não tiver quem fique por trás mantendo a obra, como é que vai se realizar a obra? Aleluia. Se todo mundo servisse a Deus, como é que a obra ia se manter? Como é que haveria toda essa obra social, todas essas construções? Simplesmente não haveria. Então é necessário que tenha vocês para bancar a obra, e vocês têm a mesma importância de quem está na linha de frente. Por quê? Porque vocês mantêm. A palavra de Deus diz que Jesus Cristo, o ministério dele, era mantido por várias mulheres com as suas fazendas. Ou seja, com seus recursos ela bancava. Por quê? Porque Jesus não trabalhava. Os discípulos não trabalhavam. Eles viviam pregando, andando de vila em vila, de comunidade em comunidade. E aquelas mulheres davam recursos para eles comprarem alimentos e seguirem a sua caminhada. Nós vamos orar agora, e nessa oração nós vamos pedir a Deus que faça de cada um de nós um obreiro da obra dele. Obreiro que abençoa com suas fazendas, ou obreiro que realiza a obra. Mas que nos dê acima de tudo a consciência para sabermos que a obra precisa de cada um de nós. Verdade. Ore comigo e com a pastora Jossanete. Pai, Pai querido, Deus amado, Deus. Nosso Abba Pai. A nossa oração hoje, Deus, é exatamente para agradecer. Obrigada. Agradecer, Deus, pela vida de cada dizimista, cada ofertante. Sim, Deus. Pela vida dos irmãos que fazem votos e propósitos e honram seus votos e propósitos, ajudando a tua obra a crescer e a se multiplicar, Deus. É pela vida, Pai, daqueles que estão pedindo ao Senhor, dizendo: Deus, me ajuda, que eu quero ajudar ainda mais a tua obra. Pai, tu sabes que a tua obra precisa. Por isso que nós pedimos que o Senhor abençoe poderosamente cada um desses irmãos e irmãs. Abençoa-os, meu Deus. Estende, meu Deus, a tua mão santa, poderosa, derramando das janelas dos céus bênçãos sem medidas sobre a vida de cada um deles. Dá a cada um dos teus filhos e filhas o prazer de viver na tua presença e ser abençoado, Senhor, pelo teu reino. Paizinho, cura todas as enfermidades, sara todas as feridas, liberta da depressão, da ansiedade, do mal do pânico. Pai, abençoa com a multiplicação teus filhos e filhas. Pai, abençoa poderosamente, no nome de Jesus Cristo. Eu sei, Deus, que teus filhos fazem isso com amor. A igreja Pão da Vida, Pai, é uma igreja que tem realizado a tua obra, feito a tua vontade. E o Senhor tem tocado corações para abençoar esta obra. E eu sei, Deus, que a tua recompensa tem sido na vida dos teus filhos e filhas. E eu peço que o Senhor recompense poderosamente em todas as áreas. Na vida familiar, Pai. Na vida financeira. Especialmente, Senhor, na vida espiritual. Que os teus filhos possam sentir a tua presença a cada dia. E se encher do teu Santo Espírito. É isso, Paizinho, que nós pedimos e já agradecemos, no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém, amém. Paizinho. Muito obrigado, amém, Deus. Amém. Muito obrigado, Deus. Glória. Muito obrigado, Deus. Jesus.
Muito bem, amados, queridos, daqui a pouco tem o pastor Gabriel Bátulo e o Bom Dia Jesus, e logo depois pastor Chico Chagas, pastora Ângela, com mais um Culto no Lar. Amém. Nosso coraçãozinho cheio do amor de Deus. Cheio do amor de Deus por vocês. Obrigado, obrigado, fica obrigado. Na paz, Senhor Jesus. Inscreva-se no canal, dê o like, compartilhe, arranje mais inscritos para o canal. Beijo carinhoso nas fica nossas ovelhinhas. Deus abençoe. Boa quinta-feira. Tchau.